Morning, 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 morning. Bom dia, gente. I'm going to give you a fifth practical step Eu vou te dar agora um quinto passo prático on how to navigate through difficult de moments. como lidar com momentos difíceis. Remember stories of His goodness. Lembre histórias da bondade dele. You know, it is so interesting É tão interessante how in difficult moments our hearts want to remember stories of other difficult moments. como em momentos difíceis os nossos corações querem se lembrar de histórias de momentos difíceis. That's what always happens to our hearts if you don't watch them carefully. Isso é o que sempre acontece com o nosso coração se você não cuida dele cuidadosamente. So what happens? O que acontece Our então? heart has a lot of memories. Nosso coração tem muitas memórias. In fact, our entire body has Na memories. realidade, o nosso corpo todo possui memórias. But the heart is completely loaded with memories. Mas o nosso coração é completamente cheio de memórias. So we've all passed through difficult times. Então todos já passamos por momentos difíceis. And these memories that we have passed through, they want to remain to be stored on our hearts. E essas memórias que nós temos querem continuar, querem permanecer nos nossos corações. So you have to change them. And I teach this in my book about the heart. Você tem que mudar isso. Eu ensino isso no meu livro sobre o coração, inclusive. Because if you leave the memories hidden in the subconscious, or what I call in the heart, Porque se você deixa essas memórias no seu subconsciente ou naquilo que eu chamo que é o coração, what happens? o que acontece? The moment you're going through difficult times, these memories will now begin to immediately submerge. No momento em que você passa por momentos difíceis, essas memórias imediatamente vão vir para a superfície. Yeah, but Reinhard, it's not my fault that I passed through difficult times and these memories are there. Não, mas não é minha culpa que ao passar por momentos difíceis, essas memórias estão ali. My goodness, as long as you believe you're a victim, you'll never get free. Enquanto você acreditar que você é uma vítima, você nunca vai ser livre. Get a golden key right here. Pegue essa chave de ouro aqui. It is not your fault that you passed through difficult memories. Não é sua culpa ter passado por momentos It difíceis. is not your fault that you passed through pain. Também não é sua culpa ter passado pela dor. Not your fault that you passed through trauma. Não é sua culpa que você passou por traumas. Well, it could be your fault if you did stupid stuff. Na realidade, pode ter sido a sua culpa se você fez coisas erradas. But many times it's out of your control. Mas muitas vezes está fora do nosso controle. So we pass through difficult times and it's not our fault. That's true. Então passamos por tempos difíceis e isso não é nossa culpa, isso é verdade. It is your fault what you allow these things to do to your heart. Mas é a sua culpa aquilo que você permite que isso cause ao seu coração. And it is also your fault if you allow these memories to remain on your E heart. também é sua culpa se você permite essas memórias permanecerem em seu coração. You can rewrite memories on your heart. Yes, you can do that. Você pode reescrever memórias no seu coração. Sim, você pode fazer isso. So what happens if you don't carefully rewrite the traumatic and painful memories of our hearts? Então o que acontece? Nós não guardamos, se nós não reescrevemos as memórias traumáticas do nosso coração. Do you know what happens? Sabe o que acontece? Every time we go through difficult times, Todas as vezes que passamos por momentos difíceis, we remember the other difficult things. nos lembramos de outras coisas difíceis. I'm going to give you another golden key about the heart. Vou te dar uma outra chave de ouro sobre o coração aqui. You can have had 100 amazing experiences with God Você pode ter tido 100 experiências incríveis com Deus and one bad experience. e uma experiência ruim. And that one bad experience can be more powerful than the 100 good E experiences. essa única experiência ruim pode ser mais poderosa do que as 100 boas experiências. Why is it like this? Por que a vida é assim? It has to do with our heart. Tem a ver com o nosso coração. Think about this. Pensem nisso. You have a fight with your partner. Você tem uma briga com seu cônjuge. You know, it happens a lot. Isso acontece muito. I mean, not the fight with the partner, but what I'm about to say. Não a briga com o cônjuge, mas o que eu estou prestes a dizer. You know, let's say your partner does something that has been not nice. Vamos dizer que o seu cônjuge faz algo que não é muito bacana. And that happened before. E isso aconteceu antes. Even if it happened 5 years ago. Mesmo tendo isso acontecido 5 anos atrás. Meanwhile, in the same area, you've done 100 nice things for your partner. Enquanto tudo isso aconteceu, você já fez 100 outras coisas boas para o seu cônjuge. But at that moment, what does your partner say? Mas neste momento, o que o seu cônjuge diz? You always do that. Você sempre faz isso. And you were shocked.
E você fica chocado. Say, what do you mean I always do that? I never do that. I do the E aí opposite. você pergunta, como assim? Eu sempre faço isso. Na realidade, eu faço o oposto. And the partner will bring up a memory from 5 years ago. E aí o seu cônjuge vai trazer uma memória de 5 anos atrás. You did it that time. Ah, você fez isso aquela vez. You're shocked. E você fica chocado. You think, but between that time and this time, I've done it 100 times right, and you remember the one time wrong? Você, enquanto eu fiz aquela vez, e agora entre essa vez que eu fiz 100 outras coisas corretas e você se lembra somente desse período ruim. Do you get the golden key? Entendeu essa chave de ouro? The memory of your heart does not have anything to do with what happened to you. It has to do with what you did with what happened A to you. memória do seu coração não tem nada a ver com o que aconteceu com você, mas tem a ver com aquilo que você fez com o que aconteceu. Because if you would have done the right thing, you would immediately remember the 100 good things. Porque se você fizesse a coisa correta, imediatamente você se lembraria daquilo que é bom. So what happens? Então o que acontece? You've got to let go of the traumatic Você memories precisa abrir mão dessas memórias traumáticas and override them with the good e memories. reescrevê-las com boas memórias. I teach in my book how God himself shows us how to do that. Eu ensino no meu livro como o próprio Deus nos ensina a fazer isso. But look at this. Mas olha, When all the soldiers of the army of Israel faced Goliath, they were all dead scared. quando todos os soldados do exército de Israel encararam Golias, eles estavam com muito medo. How could the little shepherd boy overcome him? Como que aquele pastorzinho pôde vencer Golias? He brought up a memory from his heart, Ele, na verdade, trouxe à tona memórias do coração dele. memory of the goodness of God. Memórias da bondade de Deus. He said, I was out there on the field and the lion came Ele disse, olha, eu já estive no campo e veio um leão. and I killed him. E eu matei o leão. I was out there and the bear came Também estive lá e veio um urso. and I killed him. E eu matei o And then he urso. said what? E ele disse o quê? He said, the God who gave those into my hands is also going to give this child into my hands. Ele disse, olha, o Deus que me entregou o urso e o leão em minhas mãos, também entregará em minhas mãos esse gigante. See, when we pass through difficult times, Quando passamos por momentos difíceis, we are tempted to focus and bring up memories of the heart of confusing times Nossa. instead of good times. ficamos tentados em trazer memórias do coração de momentos difíceis, de momentos confusos. So what do? E o que você faz em meio Isso. a essa tentação? Stop yourself Você para and you go back and remember anything that you've ever experienced a good thing from God. e você volta e você começa a lembrar de tudo aquilo que você experimentou de bom que vem de Deus. And you now remember that. E você decide se lembrar disso. And you focus on that. E você coloca o seu foco nisso. If you don't have anything in the moment that you can see that God is doing that's good, Se você não tem nada nesse momento que você pode perceber que Deus está fazendo que é bom, then don't worry about the moment. Go back into the past não se preocupe com o momento, volte no passado. and remember what God did in the past. E lembre-se daquilo que ele fez no passado. And every Christian has one good memory. E todo cristão vai ter uma boa memória. You're saved, you're not going to hell. A memória de que você está salvo e você não vai para o inferno. So if you don't remember what he's doing good at this moment because you can't see it, remember the good that he did in the past. Então, se você não lembra daquilo que ele fez de bom nesse momento, porque você não consegue ver, lembre-se daquilo que ele fez de bom no passado. Tomorrow I'll give you another practical key. Amanhã eu vou te dar uma outra chave prática.